Nada passa por Jeromel, nem mesmo o gerente da Caixa Econômica Federal da cidade de Viamão que tentou pegar o FGTS do Jeromel. Na verdade, ele pegou, mas foi descoberto. Que esquema é esse? Como você pode ser lesado também? Fica de olho, porque o golpe era muito fácil de ser aplicado. E acaba que o Jeromel e outros jogadores nem perceberam, porque o saque é pouquinho. E pode ser feito até mesmo sem o contribuinte, o caso Jeromel ter que pagar esse empréstimo na sua conta, porque vai automaticamente. Eu vou explicar que golpe foi esse. Antes disso, deixa eu dar para vocês aqui o serviço. Ludwig, isso aqui não tem nada de golpe, isso sim é trabalho. Ludwig, empresa de bom princípio, tá chegando aí o e-commerce. Essa semana tem uma reunião lá, hein? Tem novidades. AIA Investimentos, tudo para a tua tomada de decisão. No mundo dos negócios. Falando em segurança, olha aí, ó, uma equipe preparada, credenciada para trabalhar com os teus investimentos. Conheço muito bem a equipe, muita segurança. Arquiteto Anderson Alves, dá uma olhadinha lá no Instagram, várias obras estão acontecendo para reformar tua casa, teu apartamento, fazer uma casa nova. Laboratório do Pé, tudo para o seu caminhar. Tá chegando o verão aí, vai caminhar sem dor, porque a palmilha é muito boa. Gente, já imaginou alguém tentar driblar o Jeromel? Não adianta, nem fora de campo se consegue isso. O que que aconteceu, tá? Veio à tona hoje uma operação da polícia para tentar prender e prendeu o gerente da Caixa Econômica Federal de Viamão, que estava aplicando um golpe em jogadores de futebol e ex-jogadores, principalmente nesses atletas, né? O que que ele fazia para não chamar atenção? Ele fazia a operação chamada saque aniversário. Saque aniversário nada mais é que um empréstimo bancário através do FGTS. Você, ali mesmo no aplicativo ou no banco, o gerente faz o empréstimo para você, do seu FGTS, que a empresa deposita todo mês lá para você. E aí você pega parte desse dinheiro e vai pagando conforme a empresa vai pagando o teu FGTS. Ou seja, você não precisa pagar a prestação, a parcela do empréstimo todo mês. Automaticamente já suga ali do FGTS esse valor à prestação do empréstimo. É por isso que muitas vezes as pessoas nem percebem que tem um nome, o seu nome está envolvido no empréstimo, né? Isso acontece muito com aposentados, né? Muitos caem no golpe, né, do empréstimo, da aposentadoria, do INSS, e nem sabem que estão pagando empréstimos que nem fizeram, né? Então aconteceu isso. Esse gerente tinha os dados dos jogadores de futebol, entre eles o Jeromel do Grêmio. Olha a moto passando aí. E o David, que é atacante do Internacional, que foi negociado. Tem outros jogadores ainda que estão vindo à tona aí. Até a delegacia de Viamão está pedindo, delegacia de Viamão, Gravataí, região, eles estão pedindo para que os jogadores, principalmente os lesados, mas outros jogadores também, verifiquem os seus FGTS e entrem em contato com a polícia para afirmar se são vítimas ou não. Porque é preciso juntar as provas agora para manter a pessoa que fez isso presa. A pessoa, o gerente, né, ele foi flagrado sacando dinheiro na boca do caixa eletrônico, estava com um terno, e nesse terno tinha R$ 5.000 de 25 pessoas que ele sacava dinheiro. O que que acontece? Ele já lesou aí 56 correntistas. Num total de R$ 55.000. Ele tirava R$ 1.000 de cada correntista, de cada pessoa. Então, tirava R$ 1.000 do Jeromel, R$ 1.000 do David, do Internacional, R$ 1.000 de outro ex-jogador, e assim não chamava atenção, né? Porque estudar, digamos assim, um saque muito grande na tua conta, daqui a pouco se percebe, tu vai olhar o extrato, ou às vezes tu nem olha. Às vezes as pessoas têm conta na caixa apenas para manter lá o FGTS, ou se tiver que sacar, né, a rescisão. Mantém mais por uma segurança, às vezes nem é o banco que a pessoa usa, né? Então, esse gerente se aproveitou dessa falta de atenção dos correntistas e foi pegando R$ 1.000 de cada um de empréstimo, saque aniversário. Muita gente já pegou o saque aniversário, né? Principalmente essa modalidade foi feita no período da pandemia, né? Para que as pessoas tivessem dinheiro aí para conseguir pagar suas contas, porque o período da pandemia foi muito crítico. Né? As pessoas não podiam trabalhar, não podiam vender seus produtos. Então, foi feito isso, e a Caixa Econômica Federal fez esse padrão de empréstimo, que era mais fácil, só que, infelizmente, né, sempre tem pessoas que tentam se aproveitar.
Mas quem é esse gerente da agência lá de Viamão? É, a polícia está mantendo em sigilo ainda. Ele foi preso, né, com um terno e cheio de dinheiro nos bolsos. Ele lembrou aquela história do político com dinheiro na cueca, né? E foi liberado com uma série de condições, né, para ficar em casa, quietinho, sem se mexer, para até a polícia terminar as apurações. Então, o prejuízo é calculado de 55 mil reais de 56 correntistas. Então, isso mostra exatamente que ele sacou aí praticamente 1.000 reais de cada correntista. Mas se estima que o prejuízo possa passar de 400 mil reais, porque ó, ele já vinha atuando desta forma. Então, meu amigo, o gerente da Caixa que vinha pegando 1.000 reais de cada correntista parou em Jeromel. Nem isso passa, nem por isso conseguem passar o zagueiro Jeromel do Grêmio. E eu fiz questão de gravar esse vídeo não para, né, apenas fazer sensacionalismo em cima da história, mas acho que é um serviço, né? Então você que tem conta na Caixa, dá uma olhadinha no seu FGTS, vê se ninguém fez empréstimo lá, né? Daqui a pouco você nem percebeu que está sendo descontado um valor do seu FGTS. É muito fácil, tem um aplicativo, você pode ver. Eu acabei de ver o meu, tá tudo certo, ainda bem. Gente, lembrando aqui, ó, magu.bet, a Copa do Mundo terminou, mas agora vem aí os campeonatos internacionais, vem aí o gauchão para você brincar bastante na magu.bet. Valeu, gente. Jeromel, dá uma olhadinha no teu FGTS, hein? Te cuida. Abraço para vocês. Até a próxima.